A paz do Senhor Jesus a todos que frequentam o canal Profeta Nervoso e que amam a verdade, que Deus abençoe sua vida. Meu irmão, antes de qualquer coisa, baixa esse vídeo. Esse vídeo vai entrar pra história. Ele é antológico. Baixa esse vídeo. Eu tô falando sério. Baixa esse vídeo, você vai entender por quê. Esse vídeo é da filha do Macedo, a Viviane. Eu não sei nem como é que isso tá no YouTube ainda, de tão ridículo que é esse testemunho. Primeiro, você vai observar. A Viviane pede pra obreira perguntar quem é que não sacrificou para Deus. A pergunta já é estúpida em si mesma. Porque se alguém entra nesse golpe da fogueira santa e sacrifica, quem vai sacrificar para o diabo? Não tem cabimento, né? Se a pessoa vai se lascar inteira, vai se endividar, é porque ela quer o milagre. Aí a imbecil da obreira vai perguntar para a mulher qual foi a boa oferta que ela deu. Não é boa oferta, é sacrifício. Mas ela insiste na pergunta. Aí que vem a merda maior. Desculpa a expressão, mas não tem outra palavra, meu irmão. Aí a obreira que responde, porque é a obreira perguntando para a obreira. A obreira que responde, porque isso aí é uma reunião de obreiros, para você entender, em Portugal. A obreira que responde fala assim: eu resolvi tomar um empréstimo no banco. Olha só, a mulher não tem dinheiro, então ela vai no banco, tá errado. Aí que vem a maior cagada. Ela não consegue pagar o empréstimo e sabe o que ela faz? Ela vai pedir ajuda, vai pedir socorro pros familiares, que pelo jeito não são cristãos. Maior mico. Ela fala: passei vergonha, tive que pedir empréstimo, não deu certo, não aconteceu nada. Meu irmão, isso é verdade, isso tá aí, você vai ver esse vídeo é ridículo. Isso passou, isso foi gravado e tá na internet. Baixa isso e mostra pra todo mundo que você puder mostrar, de tão imbecil que é esse testemunho. Só a Viviane mesmo pra pagar um mico desse gigante. Isso não é um mico, isso é um King Kong. Vê aí, deixa seu comentário embaixo, por favor, tá legal? E espalha isso, põe no Facebook, põe no YouTube, põe no Dailymotion, põe aonde você quiser, aluga um outdoor, bota lá, põe no painel eletrônico. Isso tem que ser mostrado, de tão mico, de tão idiota que é esse testemunho, que prova que essa bosta dessa fogueira santa não funciona. Isso é um golpe, isso não funciona, isso é um golpe, isso é um estelionato. Só idiota cai nisso. E a própria Viviane reconhece isso daí, falando: olha, quem é que não sacrificou pra Deus? Ô Viviane, o que tu tomou nesse dia, Viviane? Você tava sob efeito de droga? Você tomou alguma medicação forte? Viviane, quando for assim, não sai de casa, Viviane. Fica em casa, tá bom? Pessoal, Deus abençoe. Eu vou perguntar aqui de uma obreira. Tem aí, Sara? Sacrifício para Deus. Aquela que sacrificou, aquela que não sacrificou para Deus. Boa tarde a todas. Qual o seu nome? Alzira. Alzira, como era a sua vida antes de participar da campanha de Israel? Então, eu estava com uma vida financeira assim, que não era aquilo que eu queria. Eu queria ser abençoada, mas eu nem sabia muito bem como é que eu havia de crescer, como é que eu havia de arranjar um emprego, no caso. Eu estava desesperada com a minha vida financeira, porque não tinha aquilo que eu queria. E então, o que aconteceu? Você esteve na igreja, você ouviu falar da campanha de Israel. Qual foi a boa oferta que você fez? Então, eu pensei e pedi um empréstimo ao banco. Este empréstimo foi algo que eu não podia fazer, mas eu pedi. Só que o resultado, ele não foi bom. Eu endividei-me, fiquei endividada perante o banco e depois fiquei mais endividada ainda porque depois não conseguia pagar o empréstimo ao banco, até ter que pedir aos meus familiares para me emprestarem dinheiro para pagar ao banco, porque eu já não estava a conseguir. Então, você fez uma boa oferta. Para você chegar ao ponto de fazer o empréstimo, você não deu uma pequena oferta.
Então, sendo uma boa oferta, qual foi o resultado que você teve? Foi esse. Eu não consegui aquilo que eu queria. Ou seja, se a vida já estava mal, não é? Se eu já estava com uma vida que já não conseguia, não é? Já não conseguia ter dinheiro para as minhas coisas, ficou pior ainda, porque além de estar numa situação péssima, ainda fiquei endividada perante o banco. Ou seja, ainda tive que ir pedir aos meus familiares, não é? A vergonha, não é? Então eu dei na igreja e agora os meus familiares, quer dizer, que Deus é esse? Eu não consegui aquilo que eu queria, ainda fiquei endividada perante o banco, ou seja, ainda tive que ir pedir aos meus familiares, né, a vergonha, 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 né. Ai, minha mãe, minha mãe.